semanas, já tem 2 dias. Não, eu vou entender. Não, aqui que eles fazem assim. Sim. Depois você põe a marca, né? Vem pra cá? Terra tá cheia. Ah, com certeza. Isso aí é. Isso aí é uma coisa assim, já tá no. Sim, tem mais lá no jardim. Eu sei. Pode jogar duas.